zombie apocalypse. E aí galera, beleza? Aqui quem fala, o Santos, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu tô aqui na conta do Bruninho, que ele me deu acesso aí. Vou estar mostrando a conta dele. E basicamente, mano, ele é o BR mais rico do grau aí. Se eu vou estar mostrando aqui. Mano, você já pode ver aqui no perfil dele. Ele tem 400 mil graus. E ele gastou, tipo assim, ele tava com 700 esse dia. Ele gastou a maior parte aí. 400 mil. Vou estar mostrando os itens dele aí, galera. Primeiro, bora começar pelos hats e acessórios aí. Hats ele não tem muito, assim, né? Tem 10 páginas. Eu acho que eu tenho 9 por aí, mas... ele compra aí, é rico. Acessórios são esses aqui, ó. 4 páginas. Muita página, velho. Agora eu vou estar mostrando aí os itens principais, né? Aí, galera, eu tô aqui, vou estar mostrando os itens principais dele, né? Ele tem aqui muita coisa. Primeiro, mostrando os haul dele aí, que são todos os itens, basicamente. Eita, velho, pera aí. Esse aqui são os haul dele, né? Vocês podem ver, é muito item, mano. Ele fala que não é rico, mas ele é, mano. Não tem como. As bombas são essas aqui. São bombas bem legais aí, né? Mas eu não compro bomba. Tenho mais ou menos até aqui de bomba. Eu já mostrei a CC aí pra vocês, né? Não gosto de comprar a bomba. Arcos são esses dois aqui que ele tem. Esse aqui é da escola. Eu tô com mais arco que ele aí. Isso aí eu ganho, pelo menos. Ferramentas são essas. Missões que ele fez são essas aqui. E ele falta fazer essa missão aqui, ó. Que é do tesouro lá do castelo, hein? Transformações são essas aqui. Aqui no total deve ter umas 37 transformações, né? Não vou contar que aí vai ficar um tempão. Essa aqui é uma transformação normal. Mano, tem transformação que eu nunca vi na vida aqui. Ou não jogava na época, sei lá. Esses são os VIP. Malabarismo. Malabarismo são esses aqui que ele tem, né? Tem esse aqui que custa 5k, o olho da cara. Esses são os sparkões dele aí. Os actions são esses aqui. Bolsa de mapas. São esses aqui, né? Falta muito mal pra ele decifrar ainda. Eu montaria, vou montar lá pro final do vídeo. Actives. São esses aqui, galera. São esses bichinhos aqui. Bola saltitante. São essas aqui que ele tem. Essa daqui de esqueleto eu nunca vi também. Deve ter muita coisa rara aí, mano. Livros. Ele tem esse jornalzinho aí de 2019. Pula, são esses três. Esse aqui eu nunca tinha visto. Esse aqui. Corda, são essas aqui. Só essa que ele tem. Efeitos, ele tem esses dois aqui. Eu tenho mais efeito que ele ainda. Não sei como, mas tenho. Isso aí eu ganho, alguma coisa eu ganho. Isso aqui, deixa eu ver o que, que é isso. Ah, isso aqui eu já vi, é um negócio que tira. Tá doido, velho, que top. Calma aí, vocês têm que ver ainda os dois P dele. Esse aqui são o... tipo aquele bagulhinho lá do Natal, que veio no Natal, né? Eu não peguei também, que eu não gostava de itens assim. Esses são os Warps, né? Que você tem que comprar uma quantidade de graus lá pra ganhar. Aqui são aqueles negocinhos lá de você ficar parado, né? Tem esse aqui que eu acho que é novo. Bombolês tem um. Tem esse bombolê aí, muito top. Galera, vou mostrar as montarias lá no final do vídeo. Vocês vão ver que o cara é... botas, ele só tem essa. Eu esperava mais dele aí. Tem aquela bota de flutuar. Bora ver mais o que, que ele tem. Tem asa, né? Tem essa asa aqui. Essa asa aqui é... é lá no VIP, né? Eu acho que eu vou pegar ela aí, mas... tem o banner aí. Banner normal. Emoji, esse emoji aqui de... esse emoji aí, galera. Guarda-chuva, tem esse guarda-chuva aqui do de um sapo. Instrumentos, ele tem praticamente todos os instrumentos aí. Deixa eu ver essa flauta aqui, doido, velho, que top essa flauta louca. Aqui tem festa, né? Tem essa bola mágica que eu nunca vi. Isso, que é isso? Ó, oh, que top do...
É, não é muito interessante, mas é top aí. Deixa eu ver. Tesouro. É, ninguém quer ver loot, não. Inseto também não. Tem esse aqui, ó. É um banador. Tem isso aqui, é um... Aquele negócio, aquele bagulhinho lá que aquece, sei lá o nome disso, esqueci o nome disso. Agora eu vou estar mostrando as montarias. Agora que vem, que fala que... Mano, olha isso, cara. Meu Deus. Deixa eu contar quantos tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 1P, né? E bora ver os 2P, velho, agora. Mano, olha isso, cara. O cara tem tudo. Mano, o cara tem tudo, velho. Tem a tartaruga, tem o ovo, tem o fulinho, tem o alligator, tem... É o lobo esse aqui, né? Tem a fônix, tem o leão, tem o panda, tem o rino, tem a fônix azul, tem o tigre, tem a umbate, tem o toy dog, tem o elefante. Deixa eu ver essa umbate aqui, velho. Nunca testei ela. É, velho, ela foi embora, né? Ninguém pega mais ela. Eu acho que vai vir na breca ainda. Isso aqui é umbate, nem sei falar o nome dela. Mano, mas tipo assim, eu pensei que o toy dog era ruim, mas... Ele é bom, pô, tipo, sei lá, ele é até o barulho dele é diferente. Não é aquele negócio... Mano, o bicho é rápido mesmo, tipo, ele... Todo mundo fala que ele é feio, mas não é não, pô, sei lá. Quando você pega pra testar mesmo, você não acha feio, não. É muito top, velho. Aí tem todos os 2P do stable aí, né? O cara é mito, sei lá. Nem sei o que dizer. Bora ver aqui agora os itens da casa, né? Os itens da casa são esses aqui. Esses negocinhos aqui, né? A maioria de... Aquelas máquinas lá, né? Esses aqui são os itens da casa. Deixa eu mostrar aqui a GH dele. Mano, esse bicho é rápido demais, bicho. Olha isso. Você achando que o fulinho era rápido. Vou mostrar rapidão aqui a GH dele, né? Esse aqui é a GH dele. A GH não tem muita coisa, né? Eu achava que ia ter mais. Eita, velho, lagou aqui. Essa é a GH dele. Aqui não tem muita coisa no spa pra mostrar. Nossa, velho, fiquei cismado com esse bicho, cara. Tô até vontade de comprar agora. É, velho. Bora ver o que, é que tem aqui. Ah, aqui tá legal também. Tem a cama do Bob ali. Agora, bora na Rose dele aí, galera. Oh, ele mesmo se trollou, como pode isso? Ah, velho. Como pode? Que bosta, cara. Fui trollado ainda. Eu acho que... Deixa eu ver se ele tem pack de grau. Ah, ele tem. Que bom. Bora ver os pack de grau dele desbrilhotar aqui, né? De boa. Bora ver as heads dele aqui agora, galera. Deixa eu entrar aqui pra ver as heads. Não, ele só tem uma, eu pensei que ele ia ter mais, mas só tem uma aí. Boris, eu acho que o Boris deve ter muito, né? Tem essa aqui de diferente, essa. É, galera, essa daí é basicamente a CC dele, né? E, mano, quando eu fico dando esse toy dog aqui, sinceramente, agora, antes eu achava que era uma merda, né? Todo mundo falava que era uma merda, mas não é não, pô, sei lá. Achei diferente aí, achei legal. Galera, a CC dele é bem pro mesmo, tem praticamente tudo do jogo aí de novo que lançou. O cara é bem rico. Galera, agora eu vou estar dando salve a todo mundo aí que mandou, que comentou, né, no último vídeo aí. Vou estar mandando salve a todo mundo aí. Então bora lá. Salve pro XZ Titan FF, salve pro Zyke L, salve pro Juan Player BR, salve pro Kawanzinho TV, salve pro Tauan do Grau. Salve pro Vitz ZK Animation. Salve pro Zach Santos. Salve pro Rato do Grau. Salve pro Gelinho Galáctico. Salve pro Alemão HS. Salve pro José Antônio de Souza Júnior. Salve pro João Lucas. Salve pro Jonapé Grau. Salve pro Batata. Salve pro Menino Grau. Salve pro Eliseu Vitor Santos dos Santos.
de Santos, salve pro Lucas Cindy Boy, salve pro Vitor Game 3, salve pro Noé do Grau, salve pro Cade Games, salve pro KKK, salve pro Alex Play, salve pro Vitor Game 3. Então galera, esse daí foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado. E me dê sugestão de próximos vídeos aí, né? E eu posso trazer aí. Se você tiver algum amigo aí que é bem pro mesmo, tipo, nível esse cara aí, me manda PM que eu posso mostrar a conta dele aí também, galera. Valeu, falou e até a próxima.